Olá, bem-vindo ao nosso canal IC Medic Center, Saúde, Beleza e Bem-Estar. Eu sou a doutora Viviane Campos e hoje nós vamos falar sobre envelhecimento cutâneo. O envelhecimento é a modificação da vitalidade dos tecidos, no caso do envelhecimento cutâneo da pele, devido a fatores intrínsecos como a evolução do tempo, porque infelizmente a gente não consegue parar o tempo, né? Quem conseguisse dar um pause no tempo ficaria rico, e também devido a fatores extrínsecos, que são fatores externos, como exposição solar, bebida, cigarro. Se eu tivesse que olhar uma pele e falar que ela está envelhecida, é porque eu tenho um fator que seria a diminuição da elasticidade cutânea. No envelhecimento intrínseco cronológico, nós sofremos muito a ação da gravidade. A gravidade despenca a gente. Infelizmente, tudo que cai na vida é para frente e para baixo. E quais são os soldadinhos da gravidade que vão fazer com que a gente envelheça? É a genética, a parte hormonal, o estresse oxidativo e a glicação. 1. Fator genético. Quando a gente fala em fator genético, a gente está vendo que as nossas células estão perdendo a capacidade de replicação. 2. Hormonal. Com o tempo, nós temos diminuição dos hormônios sexuais, estrógeno, progesterona, e também temos a diminuição do hormônio de crescimento. Essa diminuição hormonal faz com que os nossos tecidos não funcionem tão bem e com isso ocorre o envelhecimento. 3. Estresse oxidativo. Altera o ciclo de renovação celular, promovendo danos no DNA. Esses danos estimulam a cascata inflamatória e, por sua vez, vão diminuir a função do nosso sistema imunológico, fazendo que, com o decorrer do tempo, nós vamos acabar ficando mais suscetíveis à infecção. 4. Glicação. Quem não gosta daquele açuquinha, aquele ataque na madrugada da geladeira para comer aquele chocolate? Pessoal, infelizmente, o açúcar acaba acelerando o envelhecimento. É muito triste, mas é verdade. Vamos falar agora do envelhecimento extrínseco. O envelhecimento extrínseco é decorrente das coisas que você é exposto. Então, como é que funciona isso? O número 1 seria a radiação solar. O número 2, tabagismo. Número 3, uso de bebidas alcoólicas. Número 4, poluição. Número 5, seria alimentação / atividade física. E o número 6, contrariedade. Vamos falar um pouquinho do número 1, radiação solar. Se você é aquela pessoa que gosta de ir pra praia e ficar jacarezando, saiba que isso não é um bom hábito. Por quê? O fato de você ficar lá fritando no sol, jacarezando, com o tempo você vai adquirir características reptilianas. Como assim? Com o envelhecimento, além de você poder ter mais chance de câncer de pele, sua pele vai envelhecer e vai ter aquelas características que a gente fala do pescoço da tartaruga, que é aquele pescoço todo enrugado, que Deus me livre, e aquela pele de crocodilo, que a gente chama de cutis romboidalis, que ela fica toda quadriculada, feia, mostrando esse envelhecimento solar. Para evitar isso, o que a gente pode fazer? A gente pode, primeiro, não ficar jacarezando, isso é evitar o horário das 10 da manhã às 4 da tarde, na hora de tomar sol, e usar também um filtro solar adequado. Número 2, tabagismo. Não adianta mais a gente falar que cigarro dá câncer, que cigarro é prejudicial à saúde, porque a gente sabe, fumante é uma coisa triste. Quem é fumante não liga para essas coisas, é fumante pronto. Agora, eu vou apelar para um lado diferente. Você sabia que cada cigarro que você fuma aumenta a sua pressão um pouquinho em relação à sua pressão basal em 45 minutos? Sabe o que isso significa? Significa o seguinte, que como você aumentou um pouquinho sua pressão, você vai ter uma vasoconstrição. E aqueles locais que os vasos são muito fininhos, onde nós temos irrigação por capilares, não vai chegar nutrição, não vai chegar oxigênio. Isso significa que você vai envelhecer ali e vai formar ruga. 3. Poluição.
Se você mora num campo, num ar puro, maravilhoso, fico feliz por você. Se você é como nós, que mora em grandes cidades, lotadas de poluição, um trânsito do inferno, a gente não tem muito o que fazer com isso. Então, a única coisa que a gente pode fazer é tentar melhorar o resto das qualidades de vida, os nossos hábitos, nossa alimentação, para ficar mais saudável, para tentar minimizar os riscos da poluição. Número 4. Alimentação barra atividade física. É muito importante para nós termos uma atividade física, mas uma atividade física que seja saudável. Às vezes as pessoas vão ficam muito tempo na academia ou acabam praticando provas, como por exemplo os maratonistas que treinam muito tempo com provas muito longas. Isso requer do organismo um esforço muito grande. Você pode ver que os maratonistas, você olhando, eles parecem um pouco mais envelhecidos que a média, porque eles acabam desgastando muito o organismo. Então, um equilíbrio entre uma alimentação saudável, regrada, com 5 tipos diferentes de frutas barra legumes por dia, para ser uma alimentação colorida. Isso é muito importante. E também fazer uma atividade física, mas uma atividade física que te aporte resistência, massa muscular, mas que não deplete muito a sua saúde, é muito importante. Vamos falar um pouquinho agora da contrariedade. Gente, muito importante. Hoje em dia tem o conceito do mindfulness, da meditação, do momento presente, que isso ajuda a saúde, ajuda o bem-estar e está intimamente ligada na diminuição de desenvolvimento de doenças. O que é a contrariedade? Contrariedade, gente, é quando você engole aquele sapo e acaba não conseguindo resolver. E aí você fica ruminando aquele pensamento. Isso, gente, estressa, acaba liberando o mediador inflamatório e isso envelhece. A gente tem que pensar o seguinte, tem muita gente que fala assim, olha, eu não como nada, mas eu engordo. Engorda, gente, porque tem contrariado, porque engole sapo, sapo tem caloria. Vamos diminuir o que a gente engole de sapo. E aí, doutora, como que eu posso fazer para minimizar esse meu envelhecimento ou ter um envelhecimento com dignidade, com beleza, né, gente? Que a gente merece beleza, a gente merece se cuidar. Então, a medicina de hoje está andando para um ritmo integrativo. O que é isso? Correção de alteração bioquímica, correção da nutrição, correção hormonal e da parte dermatológica com os tratamentos em casa e intracabine. Intracabine que a gente fala é dentro do consultório do médico. Então, se você procurar o seu dermatologista de confiança, com certeza ele vai deixar você linda, leve, solta e feliz. Bom, se você gostou do nosso vídeo de hoje, deixe seu like, inscreva-se no canal e eu quero saber nos seus comentários quem você conhece que tem aquele pescoço de tartaruga, entendeu? Ou que tem aquela pele de crocodilo. Bota aí embaixo, comenta aí que eu quero saber.